depois de um dia de caminhada pela mata. O mestre e seu discípulo retornavam ao pequeno casebre onde moravam. Os dois, mestre e discípulo, seguiam por uma longa estrada. E apesar de estarem muito cansados, os dois ainda conseguiam admirar a beleza das árvores que enfeitavam o local. Mas ao passarem próximo a uma moita, o mestre e seu discípulo ouviram um gemido de dor. Eles se aproximaram e descobriram caído um homem. O homem estava pálido e com uma grande mancha de sangue próximo ao coração. Parecia que aquele homem tinha sido ferido e se continuasse ali, perdendo sangue, acabaria morrendo. Com muita dificuldade e suportando o cansaço, o mestre e seu discípulo carregaram o homem para o casebre, onde eles moravam, e o trataram daquele ferimento. Graças aos remédios naturais do sábio, uma semana depois o homem já estava restabelecido. Ele poderia até ir embora. Mas antes, perguntou ao sábio quanto lhe devia por ter salvo sua vida. O sábio apenas disse: "Ora, ora, você não me deve nada. Cumpri meu dever. Mas me conte, os assaltos são muito raros aqui na nossa região. Como é que foi esse assalto? Você tinha algo de valor para ser roubado?" E o homem explicou que tinha ido à aldeia vizinha vender duas ovelhas e estava voltando com o dinheiro, quando, de repente, apareceu aquele ladrão no meio do caminho. E mais! O homem, agora completamente recuperado, ainda contou que conseguiu identificar o assaltante. Parece que era um dos seus vizinhos. Ele bebia muito e, com toda certeza, tinha roubado dinheiro para manter seu vício. E sabendo de quem se tratava, o homem disse ao sábio: "Eu conheço bem aquele ladrão e não vou sossegar enquanto não me vingar dele." "Mas agora, sábio, discípulo, preciso ir. Bom, foi um prazer conhecer vocês dois. E sábio, mais uma vez, muito obrigado por tudo. O senhor salvou a minha vida e levo comigo a gratidão pela sua bondade. Agora vou ao encontro daquele que me atacou, daquele que me feriu, daquele que quase me matou, e vou fazer com que ele sinta a mesma dor que eu senti." O mestre, sentindo todo aquele rancor na voz do homem, disse-lhe: "Muito bem, meu amigo, vá e cumpra seu desejo. Mas antes devo informá-lo que você me deve 3.000 réis. Como pagamento pelo tratamento que fiz e por ter salvo a sua vida." O homem, agora muito assustado, retrucou: "Senhor, 3.000 réis? É muito dinheiro! Eu sou um pobre trabalhador, não tenho um rei sequer! Não tenho como lhe pagar esse valor!" E o sábio então lhe disse: "Ora, meu amigo, se não podes pagar pelo bem que recebestes, com que direito queres cobrar o mal que lhe fizeram?" O homem ficou muito confuso. Se sentou novamente na cama, pensou um pouco e resolveu esquecer aquele assunto e partir para uma vida nova. Moral da história: antes de cobrar alguma coisa, procure saber quanto você deve. Às vezes, a gente sai por aí cobrando as coisas ruins que alguém nos faz e, no entanto, acabamos esquecendo de pagar e de agradecer as coisas boas que os outros também nos fazem. Por isso, não faça cobranças pelas coisas ruins que aconteceram na sua vida, porque alguém pode acabar lhe cobrando tudo o que você está devendo. E com toda a certeza, você vai acabar pagando muito caro, não é mesmo?